sou criança, sou dor, sou luto, sou sofrimento e sou doença. Eu nunca desconfiei que não podia acontecer quando ele me chamou e nem quando me levou. Fui sorridente porque nele eu via o rosto do meu pai, do meu tio, do meu avô, do meu vizinho, do meu primo, do meu professor. Mas quando ele começou a fazer-me mal, olhei para ele e vi um monstro, não o Hulk, o monstrinho verde dos desenhos animados que salva as crianças, mas um monstro que me estava a tirar a vida. Não entendo porquê que ele sorria enquanto eu sentia muita dor, muita dor, muita dor. Mas eu sou criança. Por que é que tenho de sentir isso? Minha amiga, responde a outra criança, eu já estou no céu, não resisti. Eu tinha apenas 2 anos e eles eram 4, os tios que me fizeram mal. Amiga, diz uma terceira, não estás pior do que eu. Eu fiquei sem nada na bexiga. O senhor mal destruiu tudo. E eu tive que ficar sentada numa bacia com medicamentos porque os mais velhos descobrem outras partes do corpo para nos destruir. E lembram-se do nosso amigo, aquele que o professor queria que ele fosse mulher dele. Esse tio é maluco. Afinal, é um menino, ele é um rapaz. Mas eu também estou muito triste. Muito triste com aquilo que me aconteceu, diz a quinta criança. A mamãe e os médicos dizem que eu tenho sífilis. Não sei se isso se come ou se bebe, mas disseram-me que daqui a pouco o meu corpo vai estar coberto de pus. Mas por que é que nos fizeram isso? Por que é que nos fizeram isso? Por que que nos fizeram isso? Por que que nos fizeram isso? Dizem e perguntam centenas, milhares de crianças que foram abusadas sexualmente no nosso país. E quando é que isso vai acabar? Pergunto eu, Salu Gonçalves, o apresentador que deu a conhecer a Angola estes e muitos mais casos de abuso sexual. É muita dor. Boa noite, Angola. Tentámos na abertura imaginar como seria um diálogo entre as vidas inocentes que foram destruídas por um prazer doentio. Vamos voltar a 2 casos. O primeiro é o do menino que foi abusado sexualmente pelo professor. A família descobriu quando reparou que o menino ficava sempre sujo de fezes. Falámos com a tia dele por telefone para saber como é que está a saúde dele. É essa conversa que vamos acompanhar, mantida com o repórter Erasmo de Almeida. Ouçam. Mas está a se recuperar, mas não é muito bem mesmo, não é muito bem mesmo. Estamos sempre a tratar, fazer tratamentos, porque
disseram que esse processo demora muito, porque ele foi abusado várias vezes. Mas o miúdo continua doente, mas não é como antes, estava muito grave. Já não está mais grave, mas estamos indo mais ou menos. Isso é bom. Isso é bom. Quer dizer que está a melhorar, isso é bom. Agora, o tratamento está a fazer onde? Olha, o tratamento estivemos a fazer numa das clínicas aqui no Cazenga. Numa das clínicas aqui no Cazenga e depois aí não resultou. Trocamos, parece, três clínicas que nós trocamos e agora está a resultar, estamos a fazer tratamento caseiro. Essas senhoras que não humildes têm que começar a sentar na água, água fria, aí com muitas folhas, tudo. É isso agora que estamos a tratar. Estamos a falar um menino de 10 anos, 11 anos, não? Ele tem 11 anos. Tem 11 anos. Como é que ele está a reagir a isso tudo? Olha, o menino já não brinca. O menino já não brinca. Quem que conhece o lugar, que conhece o quintal, só vão ver que o miúdo sempre fica dentro de casa. Os irmãos dizem brincar. Pode ficar das 6 até 18 horas, fica sempre em casa, o miúdo não sai fora. Nem para a igreja se o miúdo vai, porque até na escola também tem um literário na escola. Nem para a igreja. E até os irmãos também já não estudam. Os irmãos também não querem ir à escola. Por causa do irmão. Não querem ir mesmo à escola, não querem ir mesmo à escola. E a família teve ou está a ter algum acompanhamento? Olha, a família está a ter acompanhamento, mas o problema, estamos a ter acompanhamento do caso. Tivemos. Não, estão a ter algum aconselhamento, acompanhamento? Não, da, acompanhamento da, do menino? Sim, sim. Sim, sim, sim. Quem está a prestar esse apoio à família? Olha, temos psicóloga da escola, ele está sempre com o menino, conversando com o menino, mas o menino até agora ainda não perdeu o medo. Até agora até mesmo assustado. Esse psicólogo foi indicado à família que contratou ou foi alguma indicação? Não, nem a família, deram uma ajuda na escola, porque aquilo foi feito fora da escola. Foi feito fora da escola, mas como o miúdo é conhecido na escola e a mãe também é conhecida na escola, então fizeram com que procurassem uma psicóloga. A psicóloga vem sempre em casa conversar com o menino, às vezes conversa com a mãe. Da última vez chamaram o menino para a escola, fomos lá, eu e a mãe acompanhamos o menino. Estava lá, a psicóloga falou com ele e disse para ele voltar à escola, mas ele não voltou à escola. Ele aceitou lá. Assim que viemos em casa, não conseguiu levantar para ir à escola. Então, também não obrigamos. Agora eu pergunto, esse professor continua a dar aula aí? Percebemos que está solto, é isso? Sim, o professor está solto, mas não está a dar aula. Ouvimos dizer que está a dar aula em Viana, uma coisa dessa, mas ainda não temos a certeza. Mas no Comando Provincial de Luanda, que é aqui no IFA, que é chamado aqui no IFA, no Comando Geral aqui no IFA, aqui em Cazenga, onde que ele estava mesmo detido, e lhe tiraram. Tiraram sem dizer nada, lhe soltaram sem dizer nada. Não disseram nada, só fomos ver que não está mais. Cada vez que nós íamos. Mas vocês, familiares, têm certeza desta informação que está aqui a prestar? Temos a certeza, porque nós também temos alguém. Vocês viram o indivíduo no bairro? Diga. Viram o indivíduo no bairro? Não vemos o indivíduo no bairro, até porque nós não convivemos mesmo o bairro com ele, né? Ele vive naquele lado de. Aqui atrás do coisa, atrás da Filda. Vive naquele lado, na Filda mesmo, vive na Filda ele. E nós não vimos ele, porque até que se nós ver, não sei o que vai acontecer. Até hoje também ele não apareceu. Até hoje também ele não apareceu. Como veem, a responsabilização do indivíduo ficou por ser feita. Isso é da competência do Ministério Público. A PGR tinha de acompanhar o caso. Esse indivíduo que abusou de um menino, que perdeu, inclusive, o controle sobre
A forma como ele ia à casa de banho fazer as necessidades maiores, como dizemos, pois ele, de tão usado que foi por essa pessoa, de tão maltratada que foi por aquele professor. E depois nós falamos aqui porque houve outras denúncias a dizerem que afinal não era o primeiro, não era o único. Como isso escapa a PGR? Como isso escapa à polícia? Nós estamos a alimentar monstros. Nós estamos a querer dizer a essas pessoas que não adianta, não adianta denunciarmos aqui, que não adianta a polícia ir atrás e prender, que vamos deixar esses ngombires e essa gente do mal fazer aquilo que quiserem, porque não existe leis, não há justiça. Mas isso não é verdade, porque eu não posso aceitar. Eu não posso aceitar porque eu sou um homem que cumpre com a lei. Eu não posso aceitar porque há gente que quer criar os seus filhos com base naquilo que são os princípios de educação básica. Eu não posso aceitar porque há milhões de miúdos, milhões de crianças no nosso país. Eu não posso aceitar que se olhe para isso com um olhar de esguelha, com um olhar fingido. Não podemos aceitar dentro das nossas casas climatizadas, dentro dos nossos espaços de segurança, dentro das nossas caixas fortes, por dentro, vendo fora, o mundo um pouco mais escuro por causa do filtro dos nossos carros, quem sabe dos vidros cujas balas não atravessam. Não posso, você não pode aceitar. Nós não podemos simplesmente levar em conta o facto de dizer assim, não há centros de reeducação, não há locais para os colocar, não há cadeias, não há cadeias. Esses julgamentos não deviam ser, muitos deles se encontram, nós vemos a polícia, o SIC, entregar os casos com as provas imediatamente, mas logo a seguir, como é o caso desse professor, Lengueno fugiu, agora ninguém sabe onde ele está, se calhar já a fazer mal a outra criança. E nós temos que apelar aqui, temos de dizer aqui a todos, não façam justiça por mãos próprias. Como fica o pai de uma criança num caso? Câmbio. O segundo caso é, que mostramos na sexta-feira, a história triste de uma pequena de 3 anos de idade que terá sido abusada pelo vizinho de 28 anos de idade. Depois do ato, ela foi ter com a mãe, cheia de sangue. Os exames deram positivo para a violação e para uma doença de transmissão sexual, sífilis. O acusado trabalha como segurança numa empresa privada. Segundo a mãe, ele esteve detido, mas já foi solto. Mais um. E ainda pelo bairro, anda por lá como se nada tivesse feito. A mãe acrescenta que o processo está repleto de provas. Eu vou repetir. O processo que está repleto de provas. Mas o que também nos inquieta é que a menina não está a receber tratamento médico e nem tem acompanhamento psicológico. A nossa equipa de reportagem contactou um dos nossos parceiros e a menina está neste momento no Hospital Geral dos Cajueiros. Virgílio Fula, boa noite, companheiro. Fala-me do estado da menina. Fala-me de como ela está a ser tratada aí por essa gente boa. Boa noite,
noite, Salo Gonçalves. A menina, de facto, já se encontra aqui no Hospital Geral dos Cajueiros, aqui no Banco de Urgência da Pediatria. Podemos ver nas imagens a família, no caso, o pai da pequena, de 3 anos de idade, que foi violentada por este, digamos, elemento sem escrúpulo, sem dor, sem piedade, foi, portanto, violentada. Está aqui a ser, portanto, recebida pela equipa médica, no caso, estamos a falar, no caso, o pai da pequena, a mãe e a nossa princesa. Portanto, por uma questão de vamos tentar salvaguardar o rosto da menina, vou pedir ao meu repórter da imagem, Pedro, para salvaguardar a imagem da pequena, não mostra o rosto da criança, por uma questão de salvaguardar a imagem da pequena, vamos pedir ao Pedro Ernesto para não mostrar o rosto da pequena, vamos pedir muito rapidamente, Salo Gonçalves, estamos a ver aqui o diretor clínico, o Dr. Bernardo, a fazer a recepção do casal e a pequena. Vai ser observada certamente, mas eu vou à conversa muito rapidamente com o Dr. Bernardo. Vou pedir que a mãe e o pai se voltassem um bocadinho para aqui, por favor. Vou tentar ouvir aqui o Dr. Bernardo. Dr. Bernardo, boa noite. Em direto para o programa Fala Angola, sempre atento aos acontecimentos do programa e sendo também nossos parceiros. Doutor, por que dessa iniciativa final de receberem a família? Como é que tudo aconteceu? Muito boa noite, Virgílio Fula. É dizer que naquela parceria que o Hospital Cajueiro tem para com a TV Zimbo, fomos solicitados então pela TV Zimbo para acolher a família, nesse caso a criança que foi violentada por um indivíduo, e dizer que neste momento vamos examinar a criança, vamos tentar ver o estado clínico da mesma e então podemos então fazer depois algumas avaliações, pedir alguns exames. Então, depois proceder depois o seu internamento. Vamos, em instante, ver alguns resultados dos exames anteriores, que me dava conta de uma doença que ela contraiu. E, obviamente, por uma questão de segurança, a equipa médica do Hospital de Cajueiro vai submeter a pequena por mais exames, não é? Exatamente. De facto, os pais trouxeram alguns exames feitos fora. Então, nós vamos depois proceder. Tão pronto nós internamos a criança, vamos proceder depois fazer outros exames, no sentido de então nós corroboramos aquilo que os exames que os pais trouxeram, de facto falam a favor de uma doença de transmissão sexual. E dizer que esta criança, nesta altura, observa-se bem, do ponto de vista clínico, né, do ponto de vista hemodinâmico, apesar que, segundo os pais, ela tem tido ataques às vezes de nervo, vamos também solicitar alguma interconsulta com psicólogo, se possível também com psiquiatra, para então acompanhar o estado da saúde da... Muito obrigado, Dr. Bernardo. Por favor, continue com o seu trabalho. Vou pedir ao colega repórter de imagem, Pedro Ernesto, para não mostrar o rosto da criança, por uma questão de salvaguardar a imagem da criança. Pedro, por favor, não mostre o rosto da criança. É um princípio, aliás, também jornalístico. Vamos aqui, muito rapidamente, ouvir a mãe da criança. Minha senhora, o nome da senhora já agora? Domingas Dina André Augusto. Domingas, desde que a miúda... Pronto, se aconteceu o que aconteceu, ela nunca foi submetida a um tratamento? Não, nunca. E o que é que tem a dizer dessa iniciativa do Hospital dos Cajueiros? O que eu tenho a iniciativa deste Hospital do Cajueiro, eu quero ajuda, a pessoa foi até vizinho, eu quero ajuda, porque desde que aconteceu esse crime, nunca tinha o tratamento. Então, o que eu quero é ajuda, porque esse malandro merece voltar para as quadras, ele merece voltar para a cadeia. Porque... Minha senhora, o senhor teve detido? Ele teve detido, só ficou lá 6 dias. Ficou detido dia 12 de janeiro e foi solto dia 18. Digo assim, desde o dia que ele saiu, a família não ajudam em nada, não vêm saber nada, ainda me irritam, dizendo que eles pagaram dinheiro lá. Eu pro filho... Qual é a esquadra onde o processo decorreu? Decorreu no comando do IFA. Sim, onde mesmo lá foi sorto. Em relação aos... Bom, vou, portanto, ouvir muito rapidamente o pai. Tem alguma coisa a dizer para acrescentar? Sim, eu tenho algo a dizer. Ontem recebi uma chamada a partir do comando da 3ª Divisão, volta das 10 horas e pouco. Eles disseram para mim, permitam-me falar com a dona Domingo. Eu disse, não é a dona Domingo, é o esposo. O esposo, sim. Vocês foram falar Angola por quê? Quem disse isso?
a direção de lá mesmo, da esquadra da terceira divisão. Mas é a voz de uma menina, tem um número gravado. Okay. Muito obrigado. Eu vou pedir aqui ao senhor que se aproximasse, que se afastasse um pouco de mim. Salo Gonçalves, eu vou colocar um ponto final nesta... Vou, de facto, colocar um ponto final nesta situação. Vamos deixar que o médico efetue o seu trabalho. Portanto, como podem ver, a menina está a ser observada pelo diretor clínico, Dr. Bernardo, um dos parceiros também do Fala Angola, a sua equipa, o Dr. Esteve, o diretor-geral. Queremos desejar também agradecer em nome da família. Para já, Salo Gonçalves, estes são os apontamentos que conseguimos, vamos colhendo aqui, em torno da observação que está a ser feita da nossa pequena, que foi molestada sexualmente por um elemento de 28 anos, sem escrúpulo, passa a expressão, que a poderosa da pequena é indefesa. Salo Gonçalves, agora sim, podemos dizer que a menina agora vai ser observada e vamos esperar então pelo desenrolar da situação da pequena aqui no Hospital Geral dos Cajueiros. De volta para os estúdios do Fala Angola com as imagens de Pedro Ernesto. A partir do Hospital Geral dos Cajueiros, aqui na sala de emergência. Eu sou Virgílio Fula, o repórter da Nação. Boa noite e até amanhã, se Deus quiser. Deus quererá, com certeza, Fula. Como vimos, a menina já está no Hospital dos Cajueiros, que aceitou o nosso desafio para tratar o Dr. Bernardo, que é o diretor clínico do Hospital dos Cajueiros. Recebeu pessoalmente a menina, ela já começou a observá-la e ela agora vai fazer uma bateria de exames, inclusive a possibilidade de a menina ser assistida por um psicólogo e um psiquiatra, porque, segundo o relato do Dr. Bernardo, a menina tem, volta e meia, ataques de pânico, ou seja, fica com medo, assusta-se por qualquer coisa, então precisa de ser acompanhada nesse capítulo. Nós vamos continuar a falar do assunto. É só importante dizer o seguinte para finalizar, e gostávamos de dizer isso à chefia da Polícia Nacional. Não precisam de passar a palavra aos vossos subordinados de que não vale a pena irem ao Fala Angola. De que porquê é que vão ao Fala Angola? Eu digo-lhes e respondo por toda essa gente. As pessoas só vêm ao Fala Angola porque não sentem a mão da polícia, muitas vezes, a resolver os seus problemas. As pessoas só vêm ao Fala Angola porque não sentem a mão do Ministério Público a responsabilizar determinadas pessoas e encaminhá-las para os tribunais. As pessoas só vêm ter o Fala Angola porque não sentem, não veem pessoas que, com provas, os tribunais não julgam. E essas pessoas ficam soltas por aí. O Fala Angola não é um tribunal, não é o resolve tudo, mas é, como nós dizemos, o porta-voz do povo. E deviam aproveitar isso, aproveitar o facto para medirem as consequências que esse fenómeno que está a encurralar-nos devia ser medido e avaliado por vocês para que a segurança à população fosse feita da melhor forma. Intervalo. No âmbito do programa de privatizações, torna-se público o lançamento da oferta pública de venda de 1.945.000 ações de capital social do BAE. Esta oferta é destinada a todos os investidores nacionais e internacionais, nos termos e dentro das disposições legais e regulamentares aplicáveis, e decorrerá desde o dia 16 de maio de 2022 até ao dia 27 de maio de 2022.
O preço de venda unitário das ações Alienar através desta oferta está compreendido no intervalo entre o valor mínimo de 17.200 kwanzas e o valor máximo de 20.640 kwanzas. A transmissão das declarações de aceitação será efetuada junto do agente de intermediação, o BAI. As declarações de aceitação serão transmitidas através dos canais digitais do banco, designadamente o BAI Direto. Já tem o seu BAI Direto? Contacte o seu gestor, faça a sua subscrição digitalizada através do BAI Direto e torne-se um acionista do BAI. Um banco sólido e de confiança. BAI. Confiança no futuro. Exclusive Mobílias. Temos para si promoções imperdíveis. Conjunto rack e painel por apenas 300 mil kwanzas. Cama também queen, casal, normal, por 300 mil kwanzas. Mesa de jantar já com as 6 cadeiras por apenas 400 mil kwanzas. Sofá de 3 a 4 lugares por 300 mil kwanzas. Ligue já 923 70 66 78. Fizemos envios para toda Angola. O Instituto Nacional de Estatística, em parceria com o Banco Nacional de Angola, lança o Inquérito de Literacia Financeira, que tem como objetivo efetuar um diagnóstico à população visando avaliar os níveis de literacia financeira, comportamentos e atitudes sob a gestão de finanças pessoais. Participe, recebendo os inquiridores em sua casa e dando informações úteis e verdadeiras do que sabe sobre finanças pessoais. Para mais informações, visite o site www.ine.gov.au ou ligue para o 949-92-80-84. Instituto Nacional de Estatística, Banco Nacional de Angola, Governo de Angola. Então, Samira, como é que vão os negócios? Não tanto quanto gostaria. Então, e os teus? Tenho tido grandes problemas de me comunicar com os meus clientes, parceiros, funcionários e fornecedores. Desculpem interromper. Durante muito tempo, nós tivemos gastos excessivos na comunicação. Mas tudo mudou desde que começamos a trabalhar com o aplicativo SMS Ilico da Logic Mind. Com ela poderás divulgar os teus produtos, serviços e marca. Permite gerir a base de dados, personalizar remetentes, criar grupos de contactos, fazer cobranças, promoções e muito mais. Vamos começar a reunião? SMS Ilico. A melhor forma de estar perto dos seus clientes. A melhor qualidade de som e imagem está na Zap. Zap Box HD tem agora um novo preço. Antes a 18.900 kwanzas e agora por apenas 15.900 kwanzas. Compre a sua Zap Box HD numa loja ou agente Zap. Zap, a minha TV. O Governo de Angola trabalha em todo o país e para todos os angolanos. Através do projeto Simplifica, facilitou os processos de obtenção de documentos indispensáveis à vida do cidadão, eliminando a grande burocracia que existia. Até o meu assento de nascimento me encontrou aqui. Não foi necessário ir em Banundo. E o governo não para. Assim como Luanda e Benguela, o AMBO conta agora com mais segurança e tranquilidade com a inauguração do CISP, Centro Integrado de Segurança Pública. Porque se eu tiver a andar, por exemplo, nesta avenida, nenhum miliante tenta assaltar-me porque sabe que está a ser gravado e o CISP está a controlar tudo isso. Os desafios de hoje e do futuro estão a ser levados a sério pelo governo. E é com iniciativas como o CISP e o projeto Simplifica que o governo está a transformar a vida dos angolanos para melhor. Governo de Angola. Hoje, no programa de maior credibilidade da televisão angolana, a juventude e a política. Em estúdio, os nossos convidados. Na mesa, ou não há assunto proibido. A juventude e a política. No debate livre, com moderação de Amílcar Xavier. Hoje, às 21 horas, sou aqui, na número 1. Jornalismo Zimbo. Angola acredita. Zimbo EE. Antes de tudo, e mais uma vez, chamo a vossa atenção. Fala Angola
é um programa de uma emissora de televisão. E é um programa que vive das vossas denúncias. Vive também das vossas denúncias, dos vossos alertas. Quando vos disserem para não virem para cá, é porque isso vai incomodar alguém. Lembrem-se disso. Há bocado estávamos a falar da menina e mostramos aqui o Hospital dos Cajueiros. A mãe desta menina afirma que ela anda muito assustada. Para além dos traumas físicos, ainda pode ter ficado com algum problema mental e não está a ser acompanhada. Vamos sim agora ver e ouvir o psicólogo clínico Inocêncio da Costa, que nos vai explicar a importância do acompanhamento psicológico nestes casos como o dessa menina que vimos há bem pouco tempo. Doutor, por favor. Primeiro, as vítimas. As vítimas precisam claramente de um acompanhamento multidisciplinar, na medida em que devem ter assistência psicológica, aqui concretamente o psicólogo clínico, trabalhar no processo de reabilitação, ou seja, a ressignificação da percepção da agressão. Não é? Existem várias terapias que, de facto, têm o seu nível de eficácia, mas, a depender do quadro, precisam sim de um acompanhamento psicoterapêutico, aqui em concreto o psicólogo clínico. As famílias devem inteirar-se cada vez mais, saber que, mais do que o estigma social, ou seja, grande parte das famílias que têm o seu enter vivenciado alguma situação similar, muitas vezes se fecham com receio ao julgamento social, enfim, fator que os faz muitas vezes não buscar ajuda de um profissional. Aqui, na verdade, estamos primeiro a despertar nas famílias a necessidade de procurarem um especialista de saúde mental, concretamente o psicólogo, não é, que terá sobretudo um papel ativo sobre a vítima e também submeter a própria família a um processo de psicoeducação de modos que saiba lidar melhor com a vítima. As instituições do Estado, aqui estamos a olhar, na verdade, também para a necessidade de haver aqui alguma capacitação, porque nós, muitas dos profissionais que muitas vezes recebem na primeira instância as vítimas de agressão sexual, e essas vítimas muitas vezes passam para um processo de revitimização, ou seja, há um processo de estigma por parte de alguns profissionais que lidam na primeira recepção destas vítimas, também muito pela falta de instrução do modo como devem lidar com as vítimas de agressão sexual. Então queremos convidar as instituições de direito, principalmente nas esquadras de polícia. Nós vemos muitas vezes as vítimas se dirigirem para oficializar ou formalizar a queixa e que, infelizmente, por falta de alguma formação especializada ou conhecimento, notamos também aqui um processo, ou seja, alguma tendência de revitimização, ao modo como alguns agentes até recebem sede piquete as próprias vítimas. Daqui que entendemos que também devem os profissionais de vários segmentos que lidam na intervenção destas vítimas, não é, passar para um processo de refrescamento para o modo como se lhe devem dar com as vítimas de agressão sexual. Pois é, os gritos e tudo isso. Obrigado, doutor Inocêncio. A mãe desta menina também apontou algo muito importante. Este senhor pode violar sexualmente outras crianças. Agora vamos acompanhar o Dr. Chano Moreira, psicólogo criminal, melhor para nos fazer um perfil de pessoas que têm cometido esse tipo de crimes. Dr. Chano Moreira, é sua vez. Geralmente, estes indivíduos são pessoas em que a criança confia. Estamos a falar do pai, estamos a falar do primo, estamos a falar do vizinho, em que a criança por si só não tem uma desconfiança. Até o próprio pedófilo ou o próprio molestador de criança cria algumas técnicas que nós chamamos técnicas de barganha, oferece alguns meios, oferece alguns bens, oferece dinheiro, que vai buscar então a honra da criança ou o jogo de compromisso ou o que nós chamamos de confiança. Depois é que começa o ato sexual. Mas não é impossível de nós traçarmos aqui aqueles que são os possíveis sinais do abusador. Primeiro, ele é um indivíduo muito vigiante, controla os passos da criança, estuda a vulnerabilidade da criança e procura então ter relações muito próximas com a criança. Depois, pode oferecer alguns bens para poder ganhar a confiança e a tranquilidade da criança. Tão logo o indivíduo sente que a criança está
vulnerável, que a criança aceitou, não é? Através do seu comportamento, o indivíduo começa a praticar ação. Depois da atividade sexual, este molestador, ou supostamente pedófilo, vai poder criar uma técnica de defesa. Qual é? Prometer à criança para não denunciar. Vai fazer chantagens físicas, chantagens emocionais, para poder atrair a confiança e a segurança da criança não denunciar. Boa parte dos números de violação sexual não chegam às autoridades competentes. As famílias sofrem de forma calada, têm medo, sofrem se calhar represária, ainda têm a ideia de ser uma questão vergonhosa e lidam com isso de forma privada, de forma isolada. O que nós temos que fazer é sensibilizar, informarmos a sociedade que devemos denunciar os casos de violação sexual para que estas situações não venham a ocorrer ao público. Outro sim, Erasmo, termino já, é a questão da revitimização, que também pode ser um fator que dificulta a denúncia. A criança foi violada ou abusada sexualmente, vai para uma esquadra policial, tarde ou cedo o violador ou abusador é solto e a criança ou a família sente os efeitos da revitimização. O pior de tudo é que estes indivíduos que violam não podem ser deliberados apenas por insuficiência de prova. É necessário que os psicólogos devem atuar nos tribunais, devem atuar a partir da instrução do processo para verificar se este indivíduo já é reincidente, se é um doente mental ou não. Porque deliberarem apenas os indivíduos por insuficiência de prova, por algumas ou outras situações, podem comprometer um grau de perigo para com a sociedade. Porque não sabemos, não é? A falta de tratamento destes molestadores pode ser um mal social e um forte perigo para as crianças. Eu até nem sei porque é que a polícia não contrata o Dr. Xano Moreira para explicar essas coisas, para agirem. Devem ter lá muitos, né? Nessa condição de psicólogos criminais. Mas está aí uma pessoa que fala, aconselha e diz mais, diz para denunciarem sim, porque os casos têm que ser debatidos. Nós temos de falar, temos de chamar a atenção das pessoas. Nós vamos para mais um curto intervalo, só chamando a atenção para o seguinte. Nós temos recebido muitas denúncias de parturientas, mães que vão ter os seus bebezinhos nas maternidades e que estão a ser maltratadas pelas enfermeiras que batem nelas, que gritam com elas, que as tratam mal, que dizem que elas devem urinar ou fazer maiores onde elas estiverem. É uma sensação de parto e coisas do género, como se elas nunca tivessem tido filhos, e muitas até não tenham, e deviam passar a sua experiência a essas mulheres e não maltratá-las, porque estão a maltratar mulheres como vocês. Formam-se assim, na porrada, e vão formando com porrada, quando hoje os partos, na maior parte do mundo, são humanizados. Intervalo, até já. O Semba e o Samba misturam-se na Festa da Umbigada, dias 20 e 21 de maio, a partir das 18 horas. Eu queria ser um cantor, queria ser o ator principal da minha Paulo Flores, o poeta dos origens. Uma festa, dois dias para eternizar, na arena do restaurante Esplanada Grilli Bessangana, Ilha de Luanda. Infoline 939-22-95-17, 935-11-48-44. Origens, o acontecimento do ano, tem data e lugar para si, família e amigos. Festa da Umbigada, patrocinador oficial, Johnny Walker. Luz das Nações. Segurança no trabalho e pós-trabalho.
é a nossa prioridade. Em todos os momentos da nossa atividade laboral, oferecemos serviços de desinfestação, desratização, fumigação, pulverização, atomização, repelentes, limpeza e jardinagem. Estamos no Telatona, município de Belas, Rua do Camorteiro e agora em Malanje. Luz das Nações. Só a DSTV tem as melhores novelas. Contamos as melhores histórias. Histórias que fazem rir. Histórias felizes. Histórias que fazem chorar. As novelas que contam as suas e as nossas histórias. Adira à DSTV. Compre um disco unificador HD por apenas 12.500 kwanzas e receba um mês do pacote família. Tem as melhores novelas só na DSTV. DSTV, este é o seu momento. Segundo aniversário do Pancadão. Sábado, dia 14 de maio, às 22 horas, no Complexo Girafa, Benfica. Da África do Sul, Toshi e DJ Bookout. Do Brasil, MCMM. Assanhadinha. DJs Paulo Alves, Omix, Celso Ferreira, Nibox, Divaldo Pereira e Katana. Parceiro, HN Eventos, Infinito Produções, Show Management e Radar que Anda. Patrocínios, Tigra, Jad, Unitel, Getur, Que Evento, Link Box Limitada, Tipocar.ao, Sensual e Delícia do Camama. 923-543-767. Produção, Link do Willio. A melhor qualidade de som e imagem está na ZAP. ZAP Box HD tem agora um novo preço. Antes a 18.900 kwanzas e agora por apenas 15.900 kwanzas. Compre a sua ZAP Box HD numa loja ou agente ZAP. ZAP, a minha TV. A caminhada do MPLA rumo à vitória nas eleições de agosto próximo passa pelo AMBO. Este sábado, 14 de maio, às 9 da manhã, no campo do aeroporto Albano Machado, ato político de massas, que será presidido pelo líder do maior partido de Angola, João Lourenço, com a animação musical de Bambila, Irmã Jolie, Justino Andanga, Bessa Teixeira, Muniz de Almeida, W. King e muito mais. Sábado 14 de maio, no campo do aeroporto do AMBO, a partir das 9 da manhã. MPLA, paz e desenvolvimento. MPLA, a força do povo. Hoje no futuro, todo mundo é no MPLA. Hoje, últimas semanas. Olha quem é que veio fazer uma visita, hotel. Aqui. Teu grande amigo. Uma amizade destas só podia acabar em bem, não é? Boa sorte. Otelo recebe uma visita especial. A minha filha morreu por tua culpa. E tu dizes-me que só querias pregar-me um susto. Não, Miguel, eu não tive culpa. Foi um acidente. Os capangas do pezão insurgiram-se e agiram por conta própria. Não percebe? Ouro Verde. Um conflito entre a vingança e o amor. Hoje, às 19 horas, sou aqui, na número 1. Ouro Verde. É patrocinado por DSTV Angola. Simbo E. Continuamos a ser os mais vistos. Ninguém nos tira isso. A Bela Arthur era um menino de 9 anos de idade que, apesar da pequena idade, tudo fazia para ajudar e proteger a mãe. Nos últimos anos, o menino esteve a morar com a mãe e o irmão mais novo e o padrasto no município do Cobal, em Benguela, terra natal do padrasto, a quem chamava de pai. E terá sido este mesmo homem, que é um suposto pastor, que terá tirado a vida do menino Arthur de uma forma cruel. O menino foi encontrado degolado e há relatos ainda de que o padrasto terá feito outras coisas impensáveis ao menino. A Florinda Gomes é quem nos conta essa história. Câmbio. Ah!
Através de um aplicativo chegava-nos a denúncia do assassinato de uma criança, um crime que terá sido cometido supostamente pelo padrasto. Rosalina Chimuco é mãe da vítima e conta que o crime aconteceu no município do Cubal, em Benguela, onde ela morava com os filhos e o marido nos últimos anos. Tudo aconteceu assim no dia 29, na sexta-feira. Eu ia para ir pegar o negócio. Eu vendia mandioca e vendia também jimboa. Logo quando eu cheguei em casa, eu lhe encontro sentado, mas a transpirar. A transpirar e ele a se pegar muito na cabeça, alguém muito preocupado. Eu cheguei, cumprimentei e ele me disse: estás a cumprimentar assim? Estás a pensar que estou no cemitério? Eu fiquei assim. Eu não falei nada, peguei na bacia, entrei lá dentro. Vendo o companheiro agitado e temendo pelo que este pudesse fazer, Rosalina pediu ao filho Arthur, de 9 anos, que fosse à casa da sogra. Eu estava ali, dá toque para ele fugir, mas ele dizia: passa aqui rápido. Quando ele pega na criança, eu também saio dali, ao lado dele, para pegar na criança para poder fugir. Ele pega no barrote e segue atrás de mim. Começou primeiro a me bater na cabeça, bater, até quando eu caio, perco o sentido. Ali pega na criança, ele tranca lá dentro, volta de novo, eu aí onde caí de barriga, perdi o sentido, pronto, continuou a bater. Dali eu levantei, não sei o que me deu, saio dali a correr. Assim que saio dali a correr, ele me dá também corrida, mas batendo, entro na casa da sogra, tranco. Assim que entro na casa da sogra, ele começou sempre a fazer a confusão dele. O sogro estava aí sentado, a sogra estava sentada. Não tinha mais ninguém, porque eles são idosos, não tinha quem coisa defender. Depois de algum tempo, a sogra de Rosalina conseguiu pedir ajuda para a nora, que se encontrava ferida e teve de ser levada a uma unidade hospitalar. E ao que tudo indica, naquela mesma noite, o marido de Rosalina terá levado o filho de 9 anos em uma mata, onde o terá morto e, de seguida, deixado o seu corpo perto de uma linha férrea. Lhe metendo na linha férrea, então, os da SIC encontraram o menino, lhe levando até a casa mortuária. Na segunda-feira, eu não tinha conhecimento, que todo mundo já sabia que o menino estava na casa mortuária. Na terça-feira é quando me informam que o menino estava na casa mortuária. Rosalina não conseguiu ver o corpo do filho, mas soube por testemunhas a forma horrenda que o corpo do filho terá sido encontrado. Ele lhe arrancou o pescoço, tirou-lhe o pescoço. Segundo os que viram, eu não consegui ver a criança. Dizem que ele tirou as unhas. Ele tirou também a língua. O sangue dele também não jorrou no chão, porque o investigador disse que o sangue não jorrou no chão. Ele deve jorrar num sítio ali e levou o sangue. Esta mulher conta que o companheiro se intitulava pastor, mas sempre acabava expulso das igrejas em que se juntava. Em casa, Rosalina afirma que era vítima de violência doméstica e que era totalmente controlada pelo marido. Eu cheguei de falar numa irmã da igreja, eu disse: Rita, eu não estou a me aguentar mais, por favor. Neste dia ele tinha saído e esta moça vinha para receber a oração. Eu falei com ela: por favor, se tiveres saldo, me ajuda só, pelo menos para poder ligar na minha irmã. Porque a situação que eu estou a passar é muito difícil. E o que é que você estava a passar? Bem, eu passava numa situação muito difícil em que, quando ele tivesse a pregar, ele pregava o evangelho e eu tinha que ficar de lado. E não poderia ficar ao lado das outras irmãs, porque eu poderia falar mal da vida dele, dos maus hábitos deles que ele tem. Então, não poderia me dar com as pessoas, porque eu poderia falar. E falando, poderiam me ajudar para sair dos braços dele. Ele batia-me e não me deixava vender. Uma vez que nós estivemos a passar numa situação difícil, ele chamava-me de bruxa e tudo mais, chamava muitos nomes em que, na qual é difícil falar. Até o momento, o acusado de tirar a vida do pequeno Arthur encontra-se foragido e tudo que Rosalina quer é que ele pague pelo seu crime. Eu só quero a justiça que seja feita, que vão mais além, porque eu também aqui fui, eu lá fugi, a minha irmã foi lá me tirar de lá, porque ele fugiu, pode vir acabar de me matar. Nesse momento, nós estamos a lutar para que ele seja apanhado. Por favor,
estou a pedir ajuda. E a família do meu filho, do pai dele biológico, está dizendo que eu também sou cúmplice, por favor. E quando ele ser encontrado, eu estou a pedir, por favor, façam justiça. É uma criança inocente, não poderia matar porque é o filho dele, pai, matar o meu filho. E o que, que ele fez o meu filho? Eu estou aqui, não estou conseguindo dormir. Não estou conseguindo dormir, por favor, me ajudem. Eu estou aqui por causa de manter perdido o meu filho. Também peço para aquelas mulheres que estão a sofrer, que saiam. Saiam desse relacionamento porque outros são bruxos e eu não sabia. Eu não sabia, por favor. Estou a pedir perdão. Eu estou a pedir perdão pela família dele. Escaparam me bater no cemitério dizendo que eu também era cúmplice, mas eu não sei. Se eu fosse cúmplice, ele não me quebraria o braço e eu também não defenderia o meu filho. E vem uma polícia dizer a uma pessoa ofendida que não devia nunca ter vindo ao Falangol. Deve só lembrar que a polícia não tinha conhecimento deste caso. Fomos nós, nos contactos que fizemos, que alertamos a polícia de Benguela, da qual tivemos confirmação dos nossos colegas de Benguela que a polícia já tem conhecimento deste caso e que vai se pronunciar amanhã. E nós vamos esperar. Este homem arrancou a cabeça de uma criança de 9 anos. Cortou-lhe as unhas. Arrancou as unhas. Cortou a língua do menino. Recolheu todo o sangue do Abel Arthur e levou-o consigo. Eu não sei que tipo de denominação pode ter uma pessoa como essa. Ele está foragido. E oxalá antes que ele apanhe outra criança, outras crianças, a polícia consiga recolher e oxalá a polícia nos tenha a nós como parceiros e não como algozes. Finalmente, e só para lembrar, nós fazemos jornalismo com verdade. Quanto aos nossos colegas de Benguela, esperávamos mais de vocês. Esperávamos muito mais de vocês. Benguela é o terceiro palco populacional de Angola. Existe tanta coisa para falar. Descanse em paz, Abel Arthur. Descanse em paz. Thank you.
No âmbito do programa de privatizações, torna-se público o lançamento da oferta pública de venda de 1.945.000 ações de capital social do bairro. Esta oferta é destinada a todos os investidores nacionais e internacionais, nos termos e dentro das disposições legais e regulamentares aplicáveis, e decorrerá desde o dia 16 de maio de 2022 até ao dia 27 de maio de 2022. O preço de venda unitário das ações a alienar através desta oferta está compreendido no intervalo entre o valor mínimo de 17.200 kwanzas e o valor máximo de 20.640 kwanzas. A transmissão das declarações de aceitação será efetuada junto do agente de intermediação, o BAI. As declarações de aceitação serão transmitidas através dos canais digitais do banco, designadamente o BAI Direto. Já tem o seu BAI Direto? Contacte o seu gestor, faça a sua subscrição digitalizada através do BAI Direto e torne-se um acionista do BAI. Um banco sólido e de confiança. BAI. Confiança no futuro. Gostaria tanto que a minha gasolina nunca acabasse. O seu desejo é uma ordem. É? Sim, basta fazer ou renovar um seguro automóvel da Ensa e poderás ser um dos 150 sortudos que vai ganhar 3 meses de gasolina de graça. Sério? Yeah! São 150 prêmios que tu podes ganhar muito fácil. Voilà! E ainda tens direito a 20% de desconto no valor do seguro. Uma parceria em Sapumangol. Gênio? Gênio! Vai lá! Corre! Faz o teu seguro! Ensa, a estrela que protege o seu automóvel. A Edna já descobriu quanto poupa com o novo pacote Nestum 300 gramas. Os mais pequenos vão ficar felizes. O sabor é a delícia de sempre e a energia é boa para eles irem bem na escola. Nestum, energia para um grande dia. Art e Fashion. Venha você também conhecer o único espaço que combina loja, escola profissional de estilismo e ateliê. As soluções do móvel e seu gosto e a sua medida. Aqui oferecemos cursos de corte e costura, artes e ofícios, modelagem e estilismo, formações certificadas com profissionais reconhecidos internacionalmente. Aberta há 7 anos, capacitamos adultos, jovens e adolescentes a partir dos 12 anos de idade. Ajudamos a realizar o seu sonho de se tornar um estilista. Art & Fashion, assinado pela premiada estilista Dina Simão. Loja, segundo piso, Teletona Shopping, Luanda. O Governo de Angola trabalha em todo o país e para todos os angolanos. É do passado que tiramos lições para o futuro. E é da educação que nos preparamos para toda a evolução que está a chegar à Angola. A minha escola está completamente diferente. O laboratório foi reformado e a internet é de alta velocidade. E os nossos professores sentem-se mais estimulados. O Sinfotec já tem acordos com empresas e certificação internacional. Agora estou mais perto de realizar o meu sonho de trabalhar na área da tecnologia. Eu consegui montar o meu próprio negócio depois de fazer um curso de empreendedorismo no PAP. Hoje, sou capaz de sustentar a minha família com o meu trabalho. Os desafios de hoje e do futuro estão a ser levados a sério. E o governo está a transformar a vida dos angolanos para melhor. Estamos a ver... Angola, no caminho certo. Governo de Angola. Sexta-feira, o programa de informação, onde os assuntos são questionados cara a cara. A entrevista desta semana é com Laurindo Vieira, coordenador da Comissão de Gestão do ICED de Luanda. Amílcar Xavier pergunta sobre a visão da sociologia e da psicologia social sobre dois fenómenos que afetam a nossa sociedade, a violação sexual e o suicídio. Cara a Cara, o programa onde não há perguntas sem respostas. Sexta-feira, às 21 horas, em exclusivo, na número 1. Jornalismo Simbo. Angola acredita. Simbo EE. Acompanhe as duas,
da natureza ou da medicina convencional? Pode escolher. Vamos lá? Naturmed. A clínica Naturmed é uma casa de bem-estar, medicina ecológica e de terapias limpas. Nasceu nos arredores do município de Viana como um posto de saúde. E como os seus funcionários, o grupo também cresceu. Em Viana, Luanda Sul, os serviços de medicina convencional foram separados, garantindo maior celeridade no atendimento. As instalações para as consultas em medicina natural foram completamente renovadas, mantendo a excelência no programa protocolar de emagrecimento e nas farmácias. E sob o olhar de todos, surgiu a grande novidade: Clínica Naturmed no Zé Pirão. A inovação está também nas especialidades, agora com limpeza intestinal, massoterapia, estética, estomatologia e fisioterapia. Na Naturmed, cada bom resultado médico é uma vitória para todos. O setor farmacêutico desta instituição também cresceu com a inauguração da farmácia central da Naturmed no Benfica. Fitofarmácias para entrega de produtos e entrega ao domicílio. Naturmed. Direto da redação, Tatiana Reis, boa noite, minha querida. Que destaques tens hoje para o nosso Jornal da Zimbo, às 20 horas? Boa noite. Aconteceu a TV Zimbo Mostra. 9 indivíduos foram detidos em Luanda pelo SIC, Serviço de Investigação Criminal, por falsificação de faturas, selos e venda ilegal de baterias. Ainda no seu Jornal da Zimbo, cidadãos continuam a ser vítimas de burlas no serviço Multicaixa Express. A MIS alerta a população a não fornecer os dados pessoais e o código de segurança. No Jornal da Zimbo você terá análise detalhada sobre este assunto. Angola vai participar da Conferência das Nações Unidas sobre o Meio Ambiente no próximo mês de junho, em Estocolmo, na Suécia. Do desporto, Unitel Basket 2021-2022, Petro de Luanda poderá esta noite revalidar o título de campeão nacional. Aconteceu, a TV Zimbo mostra. Boa noite, até às 20 horas. Tatiana, já alguma vez tiveste a tentativa de burla? Eu não, graças a Deus. Sou muito atenta também àquilo que vou vendo nas redes sociais. O próprio Falangola já fez um alerta porque há cidadãos que já possivelmente teriam sido burlados usando o nome da TV Zimbo, de que estaríamos a dar alguns prémios, mas não se trata de verdade. Pois é, não era verdade. Então, se ficarmos um pouco mais atentos, há sinais de que evidenciam isso mesmo, que estamos perante a burladores profissionais. Obrigado, minha querida. Um beijo e até amanhã. Um beijo, um abraço, Saulo Gonçalves. Até mandar amanhã. Um beijinho para Maximina Mohanda, que completa hoje 26 primaveras. Muito obrigado a todos. Um beijinho também a Cota Joaquina Narciso, que está sempre a ver o nosso programa. Muito obrigado a todos. Tenham cuidado com tudo o que fazem hoje em dia. Um chi coração. Já que estão a trabalhar fora, 5 horas.